Beleza, quem tá falando aqui é Jacosta, do canal Jacosta Gamer. E bom galera, dessa vez aqui estou passando aqui no canal rapidão, só pra trazer um vídeo aí como ensinar a fazer essa fogueira aí, muito doida. Que só que ela é bugada, muito insano nela, né? Bom, pra você fazer ela, você vai ter que ter, né, o Minecraft 1.8 pra você fazer ela, porque vai precisar de uns itens aí que tem só no Minecraft 1.8. Tá, então, bom galera, eu vou lá, deixa eu fazer aqui. Eu venho aqui, né? Aí eu venho aqui, pego. Deixa eu ver aqui. Pego bloco de terra, não vai precisar de bloco, mas vai precisar. Tanto faz, bloco de slime, eu acho que também uma cama. Esse negócio aqui. Eu acho que, se não me engano, o outro é um pistão. Falta esses dois aqui, acho que é só. Não, faltam. Falta como é que é o nome? Aqui, ó. Isso aqui, né? Então, tá fazendo aqui o trem, né? Vocês vão cavar um buraco de 3x2. 3x2, no caso, seria assim, eu acho. Aí vocês vão pôr a cama assim, ó, na horizontal pra lá, assim. Vocês vão pôr assim. Aí vão pegar assim aqui, ó, parede de pedregulho. Vão pôr assim. Vão pôr a aguinha assim. Agora, acho que esqueci como é que se... Ah, tem que ter um buraco bem aqui. Acho que tampo aqui, se não me engano, acho que é. Aí eu ponho o tampo aqui. Acertei. Aí eu ponho aqui assim. Aí eu vou apanhar dois blocos aqui assim. Aí você vai pegar esse negócio aqui, o suporte de armaduras. Vai apanhar um bem de ladinho assim. Um pouquinho lá pro lado de cá. O outro mais na frente. E o outro mais na vertical. Aí já vai dar o formato de uma fogueira. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui. Pra ficar meio feio, você pula dentro da água, dá um mergulho lá. E dá uma ajeitadinha. Aí você tira a água. Aí o negócio vai ficar pulando. Aí você renova a água lá embaixo, lá, ó. Tá vendo? Tá água corrente e vai ficar água parada. Agora você vai fazer o seguinte. Você vai destruir esse bloco aqui. Você vai apanhar lava e já vai pegar fogo. Aí você pode destruir esses dois aqui. Calma aí. Eita, pega, calma aí. Eita, eu tirei um negocinho dali, mas vai ficar feio, mas tô nem aí. Tô bugado. Agora pra tampar, vocês não podem, tipo assim, tampar direto, já tacando tudo aqui, que não vai dar certo. Então você vai ter que fazer assim. Subir aqui assim, fazer um sistema muito doido aqui. Você vai fazer assim, quebrar isso daqui, assim, aí assim. Aí vocês vão pegar assim, põe a slime, né? Bloco de slime. Aí você vai fazer assim. Eita. Ah, isso. Aí vocês vão pegar redstone ou alguma coisa que tem redstone, né? Usar um bloco aqui que é mais prático. Aí você vai mandar um pra baixo, aí vai mandar o outro e está pronta a nossa fogueira. E quando você quiser fazer um vídeo de acampamento e você não tem fogueira, está aí. Só que o paia é que falta muito tempo pra ficar noite. Ih, tá de dia. Ela não alumia e nem assa nada. Deixa eu ver aqui. T barra time 7 acho que é 17.000 que é a noite. $1.700 T barra time 17.000. Aí, ó, ela não alumia, ela só tem luz própria, só que ela não alumia. Ó, galera, então foi esse o vídeo aí. Não foi esse não, ó. Vou mostrar aqui minha van pra vocês aqui. Deixa eu tirar esses itens bugados aqui. Pegar aqui a chave da van. Tentando.
Abri a van aqui, ó. Tá, pega. Aproveita a isso aqui, ó. Pronto, parça, já era. Agora vamos viajar. Deixa eu ligar os faróis. Aí aqui tem o meu fogãozinho breque, muito doido. Quer ver? Deixa eu pegar aqui, olha só que insano meu fogãozinho doidão. Vou fritar uma carne aqui. Aí, ó, que doido. Aí estão fritando aqui umas carnes de porco que eu vou deixar fritando ali. Eita, caiu do fogão, não pode. Aí, voltou. Vamos deixar umas carnes de porco fritando ali. Eita, sumiu meus discos. Eita, pega. Quebrando meu ônibus. Como é que seria se alguém chegasse no seu ônibus e quebrasse? O que você fazeria? Eu simplesmente ia denunciar o cara.